meus amores. Olha eu aqui, mais um vídeo. Olá. Aí, vai me enrola, ainda mesmo que eu ia trabalhar. Ela tanto tá pra vender quanto tá pra alugar. Tem uma placa de vendas dela e tem a placa de alugar. Hoje vamos aprender o caminho. Só não vou filmar o caminho a pé porque eu corro o risco de ficar sem o celular. Estamos na capital, bom, agora no momento estamos em Bahia, mas vamos para a capital, João Pessoa, para ir na Secretaria de Saúde amanhã. Secretaria de Saúde, pegar as toxinas de Maria Eduarda, toxina botulina. Não, não, mas eu filho, o cara não passa mais debaixo. Acho que depois sai de baixo aqui, vai. E Marilu, só a Kira que faltou hoje. Tá em casa dormindo, eu acho. Agora tá parando o carro aqui. Gostou, mano? Não quero que ele parou meu, não, atrasado. Então, gente, olha só, antes da gente pegar a estrada a pé pra lá, pra secretaria, eu queria comentar uma coisa que aconteceu hoje no meio do caminho, né? Deixei pra quando a minha mãe saísse pra ir no banheiro. Então, quando a gente tava vindo já perto da... descendo a ladeira de Miriri, a gente encontrou uma preguiça, né? No acostamento, querendo passar. E aí... aí quando a mãe viu, a gente foi, pai, para, pra gente socorrer ela, né? Tipo, tirar ela da onde ela tava, pra carro nenhum atropelar, e atravessar ela pro outro lado, ou a gente devolveu ela pro mesmo canto que tava. Porém, pai não conseguiu parar a tempo, e quando ele veio parar, já foi bem perto da ponte, então ele fez, já sei, vou fazer o retorno. Esperamos que ela não tenha morrido, né? E quando a gente fez o retorno que encontramos ela, um carro já tinha passado por cima da cabeça dela. Gente, sabe o que é frustração que a gente sentiu ao ver que a gente não conseguiu socorrer aquela preguiça? Frustração. Eu tô me sentindo arrasada, completamente e assim, incompetente. Minha mãe também se sentiu tão triste que ela veio o caminho todo chorando até chegar em João Pessoa. Chorando, porque não conseguimos, né, salvar a vida daquela preguiça. Sabe, primeiro que é um bichinho, né, é um ser vivo. E segundo, porque Kira, ela é louca por preguiça. A gente sempre tá dizendo, preguiça. E a gente sempre leva ela na praça, lá em Rio Quinto, pra ver a preguiça. E mãe chorou por esses dias motivos, né? Por ela ser um ser vivo e também porque ela gosta muito de preguiça. E é isso que eu... E foi muito frustrante, muito frustrante. Então, um aviso e um conselho que eu dou a vocês, né? Quando vocês tiverem um pista que sabe que animais com certeza vai passar pelaquela pista em algum momento, andem com cuidado. E assim que vocês verem, gente, por favor, parem o mais rápido possível para poder salvar essas vidas. Que vocês vão se sentir felizes, né? Vocês vão se sentir alegres de verdade. E por ter salvado uma vida, a gente tá frustrado. E eu não sei nem como descrever a frustração que eu estou sentindo por não ter conseguido. Mas é isso, então fica aí atento que tem mais coisas aí. Eu acho que a gente vai andar a pé nesse sol quente. Ah, tô até desistindo. Acho que vou ficar por aqui dentro do carro. O que vocês acham? Vocês não acreditam, meu pai esqueceu do farol ligado. Teve que voltar na metade do caminho pra vir desligar. Aproveitei e peguei as fraldas de Lulu, que eu vi que ela estava suja.
Olha a minha cara. Tá ótimo pra ir pra praia hoje. Só chegar ali, eu quero filmar isso, porque eu não quero ficar sem celular. Então, na capital. Agora estamos indo para casa. Como é? Foi concluído com sucesso. Esqueci como é que se fala. Esqueci como é que se fala. Mas enfim. Ah, sol quente. Sol quente, sol quente. E Flor já tá dormindo aqui. Também o sol quente daquele que ela levou nas costas. E ainda levei reclamação de um homem que eu não sei nem quem era na hora que eu fui passar na faixa de pedestre. Pra vocês terem noção. Eu nunca ando com a minha filha Fulô. E quando eu saio com ela, ainda levo reclamação de povo que eu nem conheço. Aí se isso faz parte da vida, fazer o quê, né? Então, é isso. Se for pra ver que não esquece. Então, meu gente, o vídeo é esse. Como eu tava dizendo, ainda bem que não tinha nenhum animal vivo para ser atropelado na volta. Mas essa experiência fica marcada para sempre aqui, ó, na minha cabecinha. E se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa teu like, deixa um comentário se quiser, sugestão de vídeo. E se você assistiu até o final, assistiu aqui até o final, então vai lá com hashtag bicho preguiça, que eu vou saber que você assistiu até o final. Beleza? E não deixe de me seguir lá no Instagram, @JulieneSimeão. Tchau!